Velho, tu sabe a diferença entre um professor e um terapeuta? O professor, ele te dá a informação, o terapeuta te conduz para você chegar no seu resultado. E eu sei que você está estudando para concurso público. Provavelmente você já foi reprovado antes, já sentiu essa dor dentro e a informação estava lá disponível, mas você não foi conduzido. E é por isso que eu criei essa terapia do concurso. Entra, cadastre-se aqui porque eu vou te dar o suprassumo da ciência na área, sem enrolação e sem palco, sem nada disso. Indo direto ao assunto, exatamente do jeito que você precisa.